Introducing the PwC Power Pack for SuccessFactors, a time-saving HR and IT sanity rescuing bundle that simplifies and accelerates your SuccessFactors implementation. PwC Power Pack helps boost implementation time while managing risk and quality. It starts with the HR value chain. Winning companies realize that empowering and engaging their workforce are key enablers of strategic growth. They standardize on leading processes, and they uniquely enable the differentiating capabilities that drive success. A strategic HR transformation touches every link. It affects every process within the HR function and impacts talent across your organization. However, implementing this can be difficult. Delivering the most value to your people and business not only relies on using leading practices, but on adapting them for your specific circumstances. Furthermore, implementing these initiatives takes valuable time, money, and introduces risk. PwC's approach delivers just the right balance between solution quality, stakeholder engagement, risk, and speed. We call our unique solution PwC Power Pack. PwC Power Pack is an out-of-the-box, pre-configured solution with leading practice processes, templates, and documentation for any SuccessFactors module. With intuitive project and risk management tools, you'll be up and running in no time, ready to deliver ahead of schedule. Fueled by PwC's proven transform methodology, PwC Power Pack delivers processes, systems, tools, and training built on proven industry acumen and intelligence. PwC Power Pack optimizes your HR transformation success by increasing solution quality and business benefit, accelerating SuccessFactors implementation, and reducing project risk. Empower your workforce with the PwC Power Pack for SuccessFactors. Improve your business by minimizing costs and risk and maximizing speed and quality. Muito bom dia. O meu nome é Ana Sofia Campos e faço parte da equipa de Marketing e Comunicação da PwC Portugal. Vou estar hoje convosco para vos guiar nesta sessão Driving Business Transformation with SAP. E por isso quero agradecer a todos a presença e dar as boas-vindas a este evento. Esta segunda sessão tem como principal tema a SAP Success Factors, na qual a PwC e a SAP, com recurso a esta solução, têm vindo a ajudar muitas organizações a nível mundial a adotar um sistema integrado com base nas melhores práticas de gestão de pessoas e uma experiência digital autónoma. Temos hoje connosco especialistas da PwC Portugal, Angola e Cabo Verde, bem como especialistas da Network PwC, os nossos parceiros da SAP Portugal e ainda alguns clientes. Alertamos por isso que a sessão não será exclusivamente em português. Queria informar-vos a todos que podem ir colocando as vossas questões durante toda a sessão no campo reservado para o efeito por baixo da janela dos oradores. Pois no final teremos um espaço de Q&A. Por fim, e não menos importante, vamos realizar um quiz permitirá ao vencedor ganhar um workshop de consultoria com a PwC. E por isso queria-vos desde já explicar como funciona esta dinâmica que preparámos. Portanto, para aceder ao quiz, tenho que ler o QR Code que aparece neste momento no ecrã com a câmera do seu smartphone. De seguida, terá que aceder ao site, efetuar o registro e, por sua vez, responder ao quiz. A pessoa mais rápida a acertar em todas as respostas habilita-se a ganhar este workshop de consultoria, dado por especialistas da PwC. E agora, sem mais delongas, passo a palavra a Betty Larson, People and Organization Lead Partner da PwC Portugal, Angola e Cabo Verde, e seguidamente a Filipa Rodrigues, SAP Success Factors Senior Account Executive da SAP Portugal. Betty, por favor.
Olá, muito bom dia a todos. Muito obrigada, Ana, pela apresentação. É um prazer ter-vos aqui. Gostaria de dar as boas-vindas a todos. Espero, antes de mais, que estejam bem de saúde, e que, de uma próxima vez, possamos fazer este evento de forma presencial. Eu hoje estou aqui para falar daquilo que é o mais importante nas organizações, que são as pessoas. E na PwC acreditamos verdadeiramente que as pessoas são a força das organizações. E por isso, a PwC acredita que as organizações conseguem atingir o seu potencial através das pessoas, associando, sem dúvida, aquilo que é um dos fatores mais importantes neste momento para que consigamos ser mais produtivos e trazer resultados mais rapidamente para as organizações, que é a tecnologia. A PwC, em 2010, estabeleceu a parceria a nível global com a SAP SuccessFactors para dar resposta a este desafio. Acreditamos que a transformação nos recursos humanos não pode ser feita só a nível de processos, não pode ser feita só a nível de pessoas, sem que a tecnologia tenha aqui uma parte importante. Por isso, e como podem ver nesta apresentação, a PwC foi criando nos últimos anos uma presença global grande, uma presença global forte, uma presença global com pessoas e com especialistas em todas as áreas de SAP SuccessFactors. Temos investido tempo e recursos em inovar e criar também aqui aceleradores para as nossas implementações e, felizmente, ao longo dos últimos anos, temos tido reconhecimento, seja dos nossos clientes, seja também aqui do nosso parceiro SAP, naquilo e no trabalho que temos desenvolvido em SAP SuccessFactors. Bom, e eu também gostaria de vos explicar como é que nós vemos uma implementação SAP SuccessFactors na PwC, como é que temos feito, o que é que consideramos verdadeiramente importante, e eu diria que o primeiro passo é de facto termos a liderança envolvida. A liderança tem que estar comprometida, a liderança tem que, como se diz em inglês, set the tone, porque é um fator crucial para que depois haja uma adoção plena da tecnologia. No entanto, nós olhamos para o SAP SuccessFactors como um processo de transformação digital na área de pessoas, onde as pessoas efetivamente estão no centro daquilo que é o benefício desta implementação e, de forma muito resumida, para não criar aqui muita, não abrir muito a apresentação que a Filipe irá fazer, mas efetivamente acreditamos que as pessoas têm que perceber e têm que acreditar que a informação que está em sistema é a informação que é relevante. E neste caso específico, a PwC pode e ajuda os seus clientes em sede de projeto em garantir que a informação vai para o sistema, a informação que tem qualidade, a informação que é relevante. E posso dar aqui alguns exemplos, porque sei que temos aqui vários profissionais de recursos humanos online. É importante perceber se o perfil do colaborador ou se a informação do perfil do colaborador é relevante, se efetivamente esta informação retira a carga administrativa que as pessoas dos recursos humanos normalmente têm, e isto é garantido também em sede de projeto. A tecnologia está lá, a tecnologia existe e está lá para garantir que esta informação efetivamente possa toda ser migrada, introduzida. E estamos nós, a PwC, para garantir que esta informação é completa e tenha qualidade. Outro exemplo que nós vemos, que também é muito relevante, por exemplo, nas avaliações de desempenho, é importante percebermos se a competência que está descrita ou o rating que está associado a uma competência na avaliação de desempenho se faz ou não sentido, se as pessoas conseguem se rever ou não. Porque, por vezes, vemos reclamações a dizer que ah, o problema é do sistema, mas nós sabemos que o problema não é do sistema, o problema muitas vezes é da migração ou então da qualidade dos dados que entram em sistema. Um outro aspecto que nós consideramos de facto crucial, muito importante, é de facto a gestão da mudança. A gestão da mudança é primordial para que haja uma adoção
por parte das pessoas e que corra de forma muito tranquila, muito plena e que garanta e que possa garantir esta adoção digital. A PwC acredita, e também como já foi explicado na última sessão, que as pessoas estão no centro das implementações, mas é importante também não esquecer o negócio. O negócio tem que beneficiar com este tipo de implementações, temos que associar e perceber o que é que está a acontecer no negócio, temos que ser rápidos a agir, temos que ir de encontro àquilo que o negócio irá precisar. E com isto falo muito diretamente dos reportings. É importante que nós consigamos fazer uma implementação que depois no final surta ou que consiga, portanto, produzir relatórios que a gestão consiga utilizar e tomar decisões. Com isto também gostaria de falar de um outro tema, que é um tema muito importante para a PwC, onde achamos também que a SAP poderá ajudar-nos a acelerar. A PwC nos últimos 3 anos tem apostado numa temática que é fundamental, que é crucial, que é o upskilling. Eu gostaria de dar aqui um bocado de enquadramento sobre este tema. A PwC há 23 anos que faz um estudo de CEOs, portanto, onde os CEOs pronunciam sobre as temáticas mais importantes para eles, e nos últimos anos o tema de talento tem sido, ou falta de talento, ou falta de skills, tem sido indicada como uma das maiores prioridades ou uma das maiores preocupações. Só para terem uma ideia, 74% dos CEOs entrevistados no ano passado indicaram que as organizações têm falta de skills, e essa é uma das grandes preocupações que mantém os CEOs acordados à noite. Contudo, nós na PwC decidimos internamente criar um programa de upskilling muito grande a nível global, e também já temos estado a trabalhar com os clientes nesta temática, porque acreditamos que, se por um lado as pessoas têm que se manter competitivas, o nível de empregabilidade também tem que ser garantido. Mas isto só pode ser feito se nós conhecemos as nossas pessoas, se nós conhecemos os skills das nossas pessoas. Ora, fazer este processo de forma manual ou de forma, e passo a expressão, um bocado arcaica, pode levar muito tempo, e no final dos projetos acabamos por não ter informação relevante, porque entretanto ou as pessoas saíram ou já passou bastante tempo, e acreditamos que com a tecnologia nós podemos fazer estes exercícios de processo muito mais rápido. E acreditamos que, em conjunto com a SAP e com o SuccessFactors, conseguimos mapear estes skills, conseguimos identificar aquilo que melhor as pessoas têm, e atenção, e para os profissionais de recursos humanos que estão aqui online, eu quero dividir bem aqui o tema skills e competências. Não estamos aqui a falar de competências, não estamos, este tema das competências é tratado em sede de avaliação de desempenho, eu estou aqui a falar mesmo em mapear os skills que as pessoas têm. Eu posso ser uma profissional de recursos humanos e ter outros skills que sejam necessários e que podem ser aproveitados pela organização. Mas para tal é preciso mapear estes skills, é preciso que isto seja feito de forma muito rápida, e tem sido dito pelos CEOs que nós entrevistamos, e posso dizer que cerca de 40% dos CEOs no ano passado disseram que os processos de upskilling são processos que trazem de facto uma mais-valia e mudam o impacto na cultura das empresas. Para além disso, como eu disse há pouco, mantém as empresas competitivas, que isso é de facto muito importante neste momento, e nós, com a tecnologia, poderemos fazer isto de forma muito mais rápida. Também queria só partilhar com vocês aqui o meu último pensamento. Este, de facto, é um momento crítico nas nossas vidas, é um momento em que vemos muitas empresas a pedirem-nos para fazer implementações de módulos de formação. A formação, e como eu estava há pouco a falar da upskilling, a formação é o último ponto, ou seja, é a última fase
do processo de upskilling, de reconversão de carreira, mas há de facto todo um trabalho que tem de ser feito para chegarmos ao upskilling. E eu acredito que neste momento, provavelmente, muitos profissionais de recursos humanos estarão a pensar como é que eu faço isto dentro da minha organização. Ora, é possível fazer isto, é possível fazer isto de forma rápida, é possível fazer isto de forma digital, é possível fazer isto também de forma a que tenhamos sempre os skills atualizados, e eu acredito que, junto com a SAP SuccessFactors, nós podemos fazer isto acontecer muito rapidamente e convido-vos a juntarem-se a esta viagem connosco. E agora passo a palavra à Filipa, que também irá acompanhar no resto da viagem. Muito obrigada, Betty. Antes de mais, bom dia a todos. Não quero deixar de agradecer aqui à PwC pelo convite. E o objetivo aqui hoje então é falar-vos um bocadinho daquilo que é o Success Factors e de que forma é que o Success Factors pode ajudar as empresas e as organizações aqui na área de RH. Nos dias que correm, a verdade é que é muito importante ouvirmos as pessoas, ouvirmos os nossos colaboradores. A nossa expectativa é efetivamente hoje ter a nossa vida simplificada, vermos as nossas atividades do dia a dia fáceis de fazer e simples. E é aqui que a tecnologia nos pode ajudar. E é aqui que a tecnologia pode, de alguma forma, sendo com a componente mobile, com a realidade aumentada, assistentes digitais, nomeadamente, é necessária e nos pode ajudar nas nossas tarefas do dia a dia. Eu vou-vos agora apresentar aqui alguns use cases de como o Success Factors, então, consegue ajudar as organizações e as empresas, os seus colaboradores, a serem mais eficazes, terem as tarefas simplificadas, como eu estava a dizer, e utilizarem e tirarem partido daquilo que é uma solução de recursos humanos. Tony, por favor. Passamos então aqui a alguns exemplos práticos de como o Success Factors pode apoiar as empresas e as pessoas. Vamos apresentar aqui a Carla, que é uma candidata e que tem as seguintes preocupações. Todos nos dias que correm, as preocupações dos colaboradores e das pessoas assentam essencialmente na simplicidade com que podem passar a interagir com a empresa no momento de recrutamento e seleção. Daí que a Carla tenha entrado no site, tenha percebido quais eram as oportunidades de emprego que existiam, e interagir também com o assistente digital, onde ela coloca um conjunto de questões, há conversas sobre os interesses, quais é que são, entende as melhores oportunidades para a Carla e conseguiu entender quais são as características dos postos de trabalho disponíveis. Ela foi efetivamente bem-sucedida e foi então agendada uma entrevista. No momento da demissão, a documentação de contratação foi toda digital e foi, inclusive, conseguiu assinar diretamente através do seu telefone. Portanto, estamos aqui sempre a falar de a utilização da tecnologia para simplificar o trabalho das pessoas. Conseguiu também ver de forma virtual o seu futuro escritório, entrar nas instalações, perceber qual era o espaço, ver quem são as pessoas com quem vai trabalhar no futuro, enfim, uma experiência virtual ainda antes de se deslocar. Bem, nos dias que correm, em alguns casos, saber como seria ir para o escritório, porque temos aqui muitas organizações que efetivamente nem sequer estão neste momento a ir para o escritório. Teve também no início que fazer algumas atividades formativas, orientar, para se orientar, para melhor desenvolver as suas capacidades e, como é normal, ter contacto com aquilo que são as regras da empresa, as normas de compliance, regras de segurança, etc. Aquilo que fizer sentido para cada uma das organizações. É possível também o sistema identificar de forma automática um conjunto de sugestões e de formações, com base em machine learning, com base nas preferências, no perfil da função, nas escolhas. Há um conjunto de sugestões automáticas que depois são selecionadas e o colaborador pode frequentar a partir daqui. Não só a capacidade de identificar as ações e de poder interagir, mas também de consumir os próprios conteúdos em learning. Portanto, podemos também ligar aqui com plataformas terceiras, sejam elas abertas ou não. Como podemos ver, há conjunto de ações virtuais que até podem ser externas e temos a capacidade de integrar e ter assim um único ponto de acesso para os colaboradores e, neste caso, aqui para a Carla. Temos verificado que agora em fase de pandemia, de Covid, há uma constante necessidade de um upskilling e de reskilling, digamos assim, dos colaboradores, que cada vez mais é importante nos dias que correm. Estas plataformas são efetivamente fantásticas no que diz respeito à componente da experiência na formação. Um outro exemplo que podemos apresentar tem sido como é que tem sido a experiência da Carla. Sim, é que hoje em dia é muito importante ouvir as pessoas, ouvir a Carla. A Carla está na empresa há 6 meses. Como é que ela está a dar? Ouvir o seu feedback.
Como é que ela está? Está satisfeita com o que faz? Como é que está? Portanto, ouvir, obter aqui o feedback do colaborador e da experiência do colaborador. Em contexto de pandemia, a SAP tem-nos ouvido também que há algum conjunto de questionários para saber como é que as pessoas se sentem no seu ambiente de trabalho, como é que é o voltar, como é que se sentem face à situação em que vivemos, se vão se sentir seguras, estão satisfeitas, como é que essa adversidade toda tem feito as pessoas se sentirem aqui na situação do que vivemos hoje em dia. Vou agora passar aqui um pequeno vídeo só para percebermos como é que isto funciona relativamente aqui às empresas. Passamos agora para a componente do manager, a visão do manager. Okay? O Pedro é responsável de equipa e tem outro tipo de preocupações, como por exemplo a centralização da informação, ter um ambiente único. Ou seja, neste ambiente de trabalho pode responder a inquéritos, ver os objetivos da equipa, ver as informações específicas da sua empresa, acompanhar as informações que necessita para o seu dia-a-dia de trabalho. Estamos aqui a ver um ambiente que é completamente configurável, de uma forma muito fácil e de acordo com as suas necessidades. Ele pode, inclusive, editar algumas janelas através de um conjunto de widgets e assim personalizar o seu próprio ambiente. Portanto, estamos sempre aqui a falar de ter uma solução ajustada a cada um de nós e a todos os colaboradores. Uma outra preocupação é também entender a opinião da equipa relativamente ao seu apoio, ao seu suporte, como é que ele trabalha em equipa com os seus colaboradores. Temos aqui, por exemplo, um dashboard que permite identificar quais são as prioridades, onde é que ele se deve centrar em termos de iniciativas, em termos de ações, para melhorar o seu desempenho e, consequentemente, o feedback e a opinião das suas pessoas e da sua equipa. Consegue ver também, por diversas dimensões, qual o envolvimento das suas pessoas, a comunicação, os seus resultados, face aos resultados também da empresa, garantir que consegue ouvir as pessoas e entender os indicadores, é claramente assim vai conseguir agir em conformidade. Ou seja, estamos aqui a ver em que vamos perceber porque é que as coisas não estão bem, de maneira que ver como é que eu vou poder agir. Okay? Portanto, estamos aqui a falar, por exemplo, temos a ver aqui um heat map, portanto, quais são as zonas mesmo em que nós vamos agir. As zonas a vermelho são aquelas onde eu temos que melhorar, como por exemplo a comunicação. Melhorar a interação com a equipa. Uma outra análise também de interesse poderá ser a análise de texto, ou seja, aquela análise de sentimentos das próprias equipas, ou seja, quais são as palavras, os comentários, qual a intensidade dos mesmos e aparecer aqui realmente aquilo que as pessoas sentem no dia a dia e que sentem relativamente ao trabalho em equipa e relativamente ao trabalho comigo. Um outro exemplo também para um manager é quando ele pede ajuda ao assistente digital para um plano de compensação de um dos seus colaboradores. O assistente digital vai fazendo as questões e o Pedro vai respondendo. Ele pede para identificar qual a pessoa quer promover, para quando, pergunta qual a região, o novo nível salarial, a nova posição do colaborador. Portanto, temos aqui, efetivamente, a ver, sugere também os patamares da grelha salarial, portanto, aqui uma interação digital. Portanto, dá uma visão de qual o potencial, inclusive, é de evolução para os próximos 4 anos e a partir daqui o manager pode selecionar o nível de compensação adequado, ficando então atualizado depois no sistema e seguindo claramente o processo do workflow.
Temos aqui também uma outra componente que é do People Analytics. Nos dias que correm, é crucial para as organizações. Estamos a falar aqui da parte analítica de indicadores. Da mesma forma, será possível aceder a indicadores de gestão também de forma global. Headcount, por exemplo, conseguir selecionar os atributos relacionados com o headcount, neste caso, por exemplo, a diversidade, a distribuição por diversidade, por género, a distribuição das pessoas em si, aceder ao cadastro, depois entrar aqui numa pessoa e poder aceder ao cadastro mestre desta pessoa, ver os detalhes de cada um dos colaboradores, claramente sendo sempre presentes os critérios anteriores da pesquisa. Podemos também acrescentar outras dimensões. Este gráfico aqui, que nós estávamos aqui a ver, apresenta, por exemplo, cerca de duas dimensões, mas podemos adicionar novas dimensões, uma área, a divisão, um departamento. Na prática, estamos aqui a falar em tornar este contexto de analytics muito mais simplificado e com uma capacidade enorme da tomada de decisão das nossas organizações. Aqui estamos a ver um gráfico um bocadinho diferente, um dashboard na prática, que combina aquela informação que vem da experiência das pessoas, como temos visto e como eu apresentei anteriormente, com a informação também operacional. Temos aqui um dashboard que combina essa informação e que relaciona, por exemplo, os FTEs com o departamento. Mas ao mesmo tempo ele relaciona também as carreiras e o turnover. Ou seja, estamos aqui a relacionar dimensões completamente distintas e com base naquilo que é o sentimento, a experiência das pessoas. Conseguimos então perceber que algumas das pessoas saem, por exemplo, da empresa porque não estão satisfeitas com a pessoa, com a progressão nas carreiras. Portanto, nós aqui vamos a cruzar a informação operacional com esta informação da experiência, vamos fechar o ciclo da informação. Nós ouvimos as pessoas, entendemos os indicadores, conseguimos relacionar estas questões e assim identificar as ações que temos de tomar para, por um lado, reduzir ou eventualmente até contrariar as tendências negativas que estamos a observar nestas dimensões em termos de informação. Okay? Portanto, estamos aqui a falar de uma capacidade analítica fantástica, fenomenal e que nos dias que correm é super, super importante. E parece-nos que aqui foi assim uma visão, a ideia foi aqui apresentar uma visão daquilo que pode ser uma solução de recursos humanos, nomeadamente a solução de SuccessFactors. Como tivemos a oportunidade de ver, apresentei aqui alguns exemplos daquilo que são a utilização da solução do SuccessFactors em contexto então dos recursos humanos. Não queria deixar de vos convidar a todos, a vocês participantes, de se registarem e assistirem aqui ao nosso evento anual, o Success Connect, que este ano tem que ser de forma virtual, aqui em apoio com o patrocínio também da PwC, e teremos todo o gosto e todo o prazer em que tenham acesso a mais informação, ao nosso roadmap, exemplos, convites de clientes roundtables, etc. Portanto, inscrevam-se e teremos todo o prazer em contar com vocês. Ana, passo agora a palavra para ti. Muito obrigada, Filipa. Muito obrigada, Becky. Queria apenas relembrar que podem, quem ainda não o fez, pode aceder ao nosso QR Code para preencher o quiz. Basta lerem o QR Code com a câmara dos vossos smartphones. Têm que aceder ao site, fazer o registro e, por sua vez, preencher o quiz. Habilitam-se a ganhar um workshop de consultoria dado por especialistas da PwC. Now I would like to give the floor to Alexander Paul, Global Success Factors Lead and HRIT Lead SubCloud PwC Europe, based in Germany. Alexander. Hi everyone, and I'm very proud to be here today and can show our global capabilities. The first is I would like to line out that we are really a global team with a very long history using SAP SuccessFactors for HR transformations. We have a long history over 10 years, even myself, I'm working now since 17 years with SuccessFactors. And I can just tell you, since these times, we have changed as well. Our
kind of working in methodologies a couple of times and transformed ourselves to provide always the best services globally. So as you can see here as well, our global team today with Betty for Portugal, if we run our projects, the importance is that we don't have just Betty or the Portugal team with you on site. It's as well that we provide our entire power packs and our methodologies, values, and products to you. So behind everyone is always the global team, and that's what we can promise today as well, that you get the full power behind every one of us. So that's a very, very important thing from our side. Where you can see here is an excerpt of our global colleagues running SAP and HR transformations. But I think where you are interested in is from our point of view, what kinds of clients we help normally with our methodology. Here you can see a couple of clients from PwC. We have large enterprises, we have smaller clients. And a very important point here is to line out that we always share consultants and on the global projects and as well sometimes on local projects. So that we are very close to each other on one hand, as well very close to our clients. Enablement, larger clients for sure, is and smaller clients as well, is sometimes due to complexity, sometimes as well to local requirements, where we need a very strong global and sometimes as well a very strong local setup we can provide with. An example on this one here would be, for example, Continental, which is a company based in Germany, but very, very global. And they have a full cloud setup right now. And where we have started here is together with talent management, so learning, recruitment, performance, but we harmonize it in the same time as well globally in all the countries, payroll and time, and then moved to EC to enable those clients to have global reports, as you have seen, running as well, local processes, but the headquarters is always able to run global reports. Another client I would like to line up here is Entressenhauser, which is a Swiss engineering company where we used a different methodology. So we have started here with EC and implemented immediately as well a shared service center. And then we moved into recruitment because they have issues in hiring the right engineers globally. And that's why the focus work very close to recruitment and Employee Central. So what you can see here is that we don't have just one option and one methodology how we attract our clients. No, we have power packs, we have methodologies, so that we always going in with a bespoke solution. If you think on the next slide, what are the issues in projects and in delivery for such success factors? From one hand, IT implementations, but as well from a HR point of view, from a change management and transformation point of view, is, as you can see, 55% of the clients are lacking in the organizational readiness. And 55% telling us at the end as well, it didn't perform well what SAP, PwC, or both together has been provided and sold to us in the process. This is where we have implemented into our methodology. We call it the cloud readiness assessment. And this cloud readiness assessment became really a key part of our methodology, where we starting always to analyzing clients, telling clients, hey, what is the S is, what is it to be based on best practices in the industry, but as well from a global and a local point of view.
So this cloud readiness assessment is integrated into our approach, as I said, and is a role model definitely for future implementations. So, and we are, as a partner, we can provide you with all of those details. We come later on, and Continental, you will see as well a small video of a client. The next importance is what happened if you at the end have implemented already success factors, or at the end why you should go with PwC and success factors. If you have looked at the client, they have not looked for only for an IT implementation only. They looked as well into a platform. What can be embedded and what can be done for a next gen HR, which is much more important rather than just having a new solution where you put your old processes into new ones. That's as well a very strong lessons learned we have is will not be a success at the end. So on the next slide, we show you what we have learned if clients went with us into a wider transformation. And here you can see at the current stage, most of our clients, they have a strategy, they are very specialized into experience, into certain modules, into certain processes. But as you can see, everyone is extremely strong in the operational delivery. And what is the most costly piece is the operational delivery. For sure, we can start with shared service centers. We can use other governance structures, but it's mostly you get more efficient, but you don't move to the next gen HR. And that's why we look into future stage in a focus where you see you have higher investments into IT, and as well, but you gain cloud savings due to such a platform. And the most savings we come up with is in the less effort on the operational delivery. And you can bring with, at the end, with new processes, with a new transformation model, with success factors, a much higher value to your people and to your employees. And now you will ask, hey, how you do that? How we can start with, and that's what you see then on the next and on the last slide from my point of view, is our cloud readiness. We outlined what needs to be transformed from a global, but as well from a local point of view. And important here is your target is our target, and important from our point of view is do it for HR and do it for IT, both together, because user experience should be in the middle. And if you look at the next, our approach, what we have learned so far is we analyze always the current setup, hence the client history, because that's what we call as is, because you are currently a successful company. So in other words, just going with a new to be is too short. So you need to analyze your current success, and we bring you into a future ready mode where we focus, as you've seen before, stronger on user experience and as well getting much more benefits to your employees and to your managers, because we should not forget that's our clients. What is the end from the result is that we result in a transform the company strategy down to HR. We execute the strategy to a higher efficiency in HR and IT, underpinned with change management. Here you need proper processes, you need a proper HR target operating model and a good governance structure, and all of those needs to be run at the end in one solution. And this is mostly success factors, because you have here with such a platform always the chance to get your tailored approach for you as a client, that you stay successful as you did it in the past,
you will be in the future. You get more information all about this now from Betty and from all my colleagues on the ground, and you will see as well much more details right now, and that's why I would like to give back and hand back to Anna. Thank you, Alexander, for sharing your knowledge and experience with all of us. Queria apenas relembrar, então, que têm novamente conseguem aceder novamente ao QR Code para o nosso quiz. Se ainda não tiveram oportunidade, agradecia, por favor, que fizessem scan com a câmara do vosso smartphone, acedessem ao site, pedia-vos também que fizessem o registro e que, por sua vez, respondessem ao quiz. Ainda têm algum tempo para o fazer, por isso pedia-vos, por favor, que, caso ainda não tenham feito, agradecíamos muito que o fizessem. Vamos agora, então, ouvir o testemunho de três clientes. Vamos começar por António Paixão, especialista em tecnologias de informação da ANPG. António. Olá a todos. Eu sou António Paixão, sou engenheiro de computação pela Universidade da Carolina do Sul, Estados Unidos da América. Também sou certificado em SAP NetWeaver Administration e em ABAP Development. Tenho cerca de 10 anos de experiências em sistemas SAP, com passagem em vários projetos. Atualmente, sou o Team Lead da área de infraestruturas e operações no Gabinete de Tecnologias de Informação da ANPG, portanto, Agência Nacional de Petróleo, Gás e Biocombustíveis, e também sou o Strategy Lead para todas as soluções SAP na ANPG. No dia 6 de fevereiro, por decreto presidencial, a Agência Nacional de Petróleo e Gás foi criada para ser a nova concessionária nacional do petróleo. Ela também passou a ser a reguladora e a fiscalizadora de todo o setor oil and gas em Angola. O GETI, o Gabinete de Tecnologia de Informação, da qual faço parte, é a área responsável pelo desenvolvimento, a operacionalização e a melhoria contínua do segmento tecnológico da Agência Nacional de Petróleo, Gás e Biocombustíveis, portanto, abreviadamente a ANPG. Aqui no GETI, o nosso objetivo primordial é antecipar, identificar necessidades corporativas, inovar, desenhar e implementar soluções tecnológicas que agreguem valor às atividades da concessionária nacional. Este objetivo é, em parte, um dos motivos que nos levou a implementar o SAP Success Factors. O outro motivo está muito relacionado com o próprio decreto que cria a Agência Nacional de Petróleo e Gás. Este decreto, nos seus muitos pontos, dizia que em 120 dias nós, a ANPG, teríamos de estar completamente autônomos. Isso levanta muitos questionamentos e muitos desafios do ponto de vista tecnológico. Né? Primeiro, por exemplo, como garantir a continuidade das operações nessa fase de transição. Estamos a falar de uma transição a vários níveis, transição de recursos humanos, transições de sistemas, transições lógicas e físicas, como garantir a continuidade das nossas operações, como poderíamos rapidamente fazer o build-up dos nossos sistemas quando ainda estamos a preparar o nosso centro de dados, quão rápido poderíamos garantir a digitalização dos nossos processos, principalmente no que diz respeito aos processos de capital humano. Quando olhamos no nosso gabinete, o nosso gabinete tem literalmente uma dúzia de colaboradores. Como poderíamos nós, com tão poucos braços, dar a resposta aos desafios que se apresentam, que se apresentavam? Bem, nós decidimos olhar para as soluções cloud. Decidimos trazer inovação
agilidade, decidimos fornecer aos nossos agentes, aos nossos colaboradores, uma experiência de utilizador moderna. E uma vez que nós precisávamos também estar up and running o mais rápido possível, então, para as soluções de recursos humanos, nós decidimos adotar o SAP SuccessFactors. O nosso trabalho de casa, a nossa homework, obviamente, revelou que era uma solução líder no mercado, não é? Pode ser visto no quadrante da Gartner, mas mais do que isso, chegamos à conclusão, vimos que é uma solução que é escalável, moderna, que proporciona, de facto, a experiência do utilizador que nós estávamos a procurar. Nós começamos o projeto e tivemos, então, o nosso go-live no dia 1 de fevereiro de 2020. Um projeto que começou no dia 9 de setembro do ano anterior, onde nós tivemos os módulos de Employee Central e PMGM, ou Avaliação de Desempenho, completamente implementados. Paralelamente a isso, também fizemos o deploy da folha de salário em S4, em HANA, o que trouxe para o projeto uma componente de integração. Portanto, tivemos que ter uma outra stream também, só para lidar com as diversas integrações. Todas essas implementações foram feitas com o nosso parceiro, portanto, a PwC. Sem dúvida, foi uma corrida contra o relógio, mas graças ao trabalho árduo das várias equipas envolvidas no projeto, as equipas internas, especificamente a nossa equipa de recursos humanos, que trabalhou dia e noite para apoiar o projeto, né? E bem como a área também de tecnologias de informação e, sobretudo, a ajuda das nossas equipas externas, a PwC e a SAP. Portanto, todas essas equipas trabalhando harmoniosamente, conseguimos cumprir os prazos e entregar valor. O projeto de implementação foi uma excelente experiência para as nossas equipas funcionais. Representou uma mudança, um shift no paradigma, em que nós estaríamos agora a usar soluções completamente standard e sem qualquer experiência prévia. Portanto, nós nunca antes tínhamos utilizado a solução do SAP SuccessFactors. Mas os workshops, as interações com os nossos parceiros ajudaram em muito. Temos tido bons feedbacks dos nossos utilizadores finais. Nós temos um portal do colaborador totalmente em SF, com self-service, fornecendo vários serviços aos nossos utilizadores, marcação de ausência, marcação de férias, solicitação de documentos, com vários fluxos de aprovação e não só. Também temos um processo de avaliação de desempenho moderno, que ocorre completamente em SuccessFactors, e muitos outros processos digitalizados e automatizados na vertente de recursos humanos estão a ser suportados pelo SF. O que nos faz crer que esse projeto foi, de facto, um sucesso. O nosso roadmap no que diz respeito às soluções de SuccessFactors ainda não terminou, ainda temos outras iniciativas em carteiras, mas temos certezas que, com parcerias fortes, vamos atingir os nossos objetivos. Obrigado. O segundo testemunho que vamos ouvir neste momento será da Continental, mais precisamente do Director Global Mobility and HR Transformation, Rick Austin, e seguidamente do Lead HR Team. Rick, please. Hi there. My name is Rick Austin, and I am the program manager for what we call HR Transformation at Continental. And I'm here to give you a bit of a brief testimonial on working with PwC. A little bit about me. Hello from Detroit on the shelter at home advisory. So coming to you live from home office on April 6th. I'm an employee for Continental. I work out of the headquarters based in Hanover, Germany. However, I'm a remote employee that travels over there used to be about 25% of the time, and otherwise works from home in the States.
My role right now, like I said, I'm program manager for HR Transformation, and that is our implementation of the Employee Central module from SuccessFactors, along with a bunch of other things transforming HR. Previously, my work with SuccessFactors has been that I was the platform manager from the business side, so overseeing our entire SuccessFactors implementation and operations, as well as before that, I was the project manager that implemented our talent management version of that. We implemented talent first. That was our first experience with SuccessFactors overall. And I must say PwC was not our engagement partner for that. But since then we've used PwC for our learning management implementation, the Employee Central implementation, looking forward to using them on the proof of concept we'll have for compensation in the North American region. As well as we engage them for developing a platform management concept and structure overall. So a little bit of where we come from. Now, when you talk about PwC overall, honestly, to me, they've been an excellent engagement partner. You know, there's many different areas that they support us with, but some of the areas where I'm particularly satisfied is PwC has developed an understanding of our system architecture, our dependencies, our business overall, the complexities we have, and they've really worked to help us design complete solutions that meet our needs. So that's something very much respect them for. They have been an excellent team partner for us to work with. The teamwork, the responsiveness, the way that we interact with them, something that I'm very, very satisfied with and look forward to continuing. Their configurations have honestly been excellent. It's proven in the way that they understand us, the solutions that they identify, but honestly, the proof is in the pudding when it comes to the testing. We have had consistently successful results in the configurations with the testing experience, very limited corrections needed there. On some areas, zero corrections. So I think that speaks to the strength of how they're actually implementing. We've used them globally, and I think that really speaks to the company overall. We're a German company, we're headquartered in Europe, but I've seen them implement Employee Central in Southeast Asia. I've engaged with them directly in Malaysia and Kuala Lumpur, serving that area. We've used them throughout Europe, so from the far east side in Romania, Lithuania, to our headquarters in Germany. And then we've also used them now for North America, for our Employee Central with Canada, United States, and Mexico. And then, if I talk a little bit about or think the platform, managing an integrated platform of SuccessFactors is highly complex, and it's new to us. And PwC has been there along the way to help us with that. So I had an engagement for them to help form the foundations for how we could manage that in a good way. You touch one thing, another thing's impact. That's part of it, and they really helped us to collaborate and build that foundation. We continue to find our way with their support, and honestly those cross-module topics are excellent. In summary, I'm highly satisfied. PwC is a global company. We see it in the teams that we're working with, from Europe to Asia to the Americas. The handover they have that's running behind the scenes definitely saves us time. We've experienced things where they're working round the clock with follow the sun principles, which has really benefited us. Their solution knowledge is excellent. I really trust them overall, the team. Highly look forward to continuing to work with them and would really recommend them to you. So thanks for your time. Take care. Stay healthy, everybody. Hey, my name is Carsten Töd and I'm leading the HIT team within Continental. These times require special measurements, I guess, so today I will send this message out of the home office to keep social distancing. So what Continental is doing? Continental is a global company, a global automotive company with more than 240,000 people. We have a huge population as well in North America or in the Americas itself. So, and I'm responsible for
from the HIT perspective to keep it all up and running. So we're dealing a lot with on-prem systems, SAP on-prem systems, other HR systems, and also cloud systems. And in the area of the cloud systems, PwC is our implementation partner. So we're very, very happy and excited to work with PwC. It's a lot of fun, it's a lot of great work. It's really, we really like it. We're working with them on a couple of modules. So we started initially with LMS, then now for some time already with EC, where we just went live in the Americas 3 weeks ago for Employee Central rollout for more than 45,000 people we migrated. So that was a journey, I can tell you. And PwC did a fantastic job helping us with that. So really, they, with their global team, we had a PwC colleague on site here in the US, and then we had also PwC colleagues overseas. They have offices basically everywhere. So we worked with colleagues out of Asia at that time, out of Czech at that time, from the cutover. And so if we had issues, we sometimes just throw it over. And the next morning we got a resolution, so we could really utilize the time zone, which is such a great advantage working with a global company like PwC. So that was really, really a nice and very good experience. And on top, we're now looking more closely for North America with PwC to implement the compensation module. The compensation module is for us salary planning. So we want to implement salary planning for US, Mexico, and Canada in SuccessFactors as well. So we did a really great pilot last year. We had like an iterative workshop where we developed with two PwC colleagues this on site in the US for the region, and really worked out something, a fantastic prototype, which we now taking and building on that, and we want to further continue on the project in that. So overall, if you ask me for my experience, how it's working together with PwC, I need to really say it's a great team, they're great people, they have a lot of knowledge, and they can always find somebody who knows it. So we are really happy, or I'm really happy working with them. Stay safe, everyone, and bye-bye. Obrigada a todos os clientes pelos testemunhos. Antes de passarmos ao nosso Q&A, vamos ver os resultados do quiz e finalmente revelar o vencedor. O vencedor deste quiz é Bárbara Pinheiro da Motengil. Muitos parabéns, Bárbara, por ser a grande vencedora neste caso e foi de facto a mais rápida a acertar em todas as respostas. Relembro que será premiada com um workshop de maturidade digital, que será dado pelos especialistas da PwC. Bárbara, posteriormente, será contactada para alinharmos todos os detalhes. Uma vez mais, muitos parabéns. Para finalizar, e mais uma vez agradeço a todos os que continuam connosco, vamos, como tinha dito inicialmente, abrir o espaço para perguntas e respostas. Por motivos de restrição de tempo, iremos responder apenas a duas questões no decorrer desta sessão. No entanto, todas as outras questões que recebemos vão ser respondidas posteriormente por e-mail. Vamos então começar. A primeira pergunta é para a Filipa. E, Filipa, diga-nos, por favor, qual a abrangência da solução SAP SuccessFactors? Filipa. Obrigada, Ana, e obrigada ao participante pela questão. A solução SAP SuccessFactors efetivamente cobre todo o ciclo de vida do colaborador, portanto, desde a área de recrutamento, onboarding, passando pela componente da formação, até bastante referida aqui anteriormente pela Betty, a avaliação de desempenho, o desenvolvimento com planos de desenvolvimento e planos de sucessão, a gestão da compensação, claramente a gestão de cadastros do colaborador, o payroll, orçamento de vencimento, solução de helpdesk de apoio aos recursos humanos, portanto, cobre todo o ciclo de vida do colaborador, com a componente do People Analytics, portanto, o Analytics que eu apresentei nos use cases anteriores.
de referir que não só esta componente de Success Factors, mas a SAP tem também outras soluções ligadas à área de RH, nomeadamente a gestão de viagens e despesas, com a nossa solução Concur, com o Fieldglass, com a nossa gestão de colaboradores externos, portanto, outsourcing. Portanto, a SAP tem várias soluções cloud em diversas áreas para dar suporte às organizações e não se exclui, não fica só na área do fórum dos recursos humanos, vai um bocadinho mais longe, sendo as soluções cloud muito mais simples de implementar, rápidas de implementar e, portanto, vão trazer claramente mais valia para as organizações. Ana, passo para ti novamente. Obrigada, Filipa, e obrigada por ter respondido tão claramente a esta questão. Betty, a segunda é para ti, e passo a citar. Como é que a utilização de SAP Success Factors pode mudar o dia a dia de um colaborador? Betty. Obrigada, Ana. Obrigada também pela pergunta que foi colocada. De facto, a solução SAP Success Factors muda a vida de um colaborador a partir do dia em que entra na organização. Aliás, até antes, pode começar a entrar em contacto com a empresa onde vai trabalhar, pode ter acesso, e nestes momentos em que vivemos ainda mais relevante é, porque consegue ter acesso até às imagens do escritório, a vídeos da empresa, das pessoas, dos colegas com quem irá trabalhar. Portanto, há toda uma interação inicial que pode ser iniciada mesmo antes da pessoa entrar na empresa. Posteriormente, a experiência é uma experiência muito fácil, portanto, é uma experiência em que a pessoa tem um contacto direto com aquilo que é a sua informação como colaborador. É um acesso diário e constante, quando quer, quando quiser, e pode utilizar, portanto, a versão mobile. Pode ter acesso também, enfim, via outros dispositivos, mas acima de tudo eu gostaria de realçar aqui três aspectos. Um é de facto a autonomia. O SAP Success Factors dá aqui uma autonomia muito grande aos colaboradores, para poderem aceder à sua carreira e à sua, portanto, ao seu histórico, à sua informação. Depois, há um outro aspecto que também eu acho que é fundamental, que é as pessoas sentirem, terem o sentido de pertença da sua gestão de carreira e não terem que constantemente estarem a ligar para os recursos humanos ou estarem a pedir informação porque não está disponível num ficheiro. Enfim, isto, efetivamente, eu vejo esta grande mais-valia, porque as pessoas e cada vez mais as organizações que contratam a geração millennial sabem do que eu estou a falar. As pessoas querem chegar a uma empresa, querem ter toda a informação disponível, querem gerir a sua carreira sem ter que fazer grandes perguntas no dia a dia, e efetivamente eu acredito e já vi em ação o SAP Success Factors a fazer isto. Por último, gostaria de realçar outro pilar, que é a segurança. Antigamente havia aqui algum receio a ir para uma solução cloud em recursos humanos. Hoje em dia é perfeitamente segura. Este é um passo seguro, portanto, eu recomendo vivamente, porque os colaboradores, pelo menos aqueles com quem nós temos trabalhado e que já foram impactados positivamente com o SAP Success Factors, só deram testemunhos de facto muito favoráveis. Obrigada, Ana. Obrigada, Betty. Neste momento estamos a terminar o nosso webinar de hoje. Gostaria de agradecer a todos pelas questões, pelo preenchimento do quiz e por terem contribuído para tornar esta sessão ainda mais dinâmica. Para finalizar, passo novamente a palavra à Betty e aproveito para desejar um excelente dia a todos. Muito obrigada, Betty. Obrigada, Ana. Bom, chegamos ao fim da nossa sessão. Mais uma vez gostaria de agradecer primeiro a todos vós que estiveram presentes connosco durante esta hora e meia. Mais uma vez também gostaria de reforçar que esperemos que numa próxima vez possamos fazer este evento num outro formato, num formato presencial, estamos um pouco juntos. Também gostaria de agradecer aqui aos nossos parceiros da SAP por estarem sempre connosco, e certamente teremos muitos desafios pela frente. Também gostaria de agradecer
aos clientes que deixaram aqui o seu testemunho. Gostaria também de agradecer aos nossos colegas da Network PwC, que estiveram e partilharam também aqui as suas experiências, e naturalmente que não poderia deixar de agradecer à nossa equipa da PwC em Portugal, que contribuiu e que fez este evento acontecer. Também dizer-vos que há bocado acabei por, na minha resposta há pouco a uma das perguntas, dizer que acredito verdadeiramente que a solução SAP SuccessFactors pode e deve ser adotada para trazer aqui otimizações e transformar negócios nas empresas. Gostaria também de deixar-vos aqui o convite para a próxima sessão, que irá decorrer no dia 8, que será intitulada Supply Chain, Driving Business Transformation através de Supply Chain com a SAP. Portanto, muito obrigada a todos. Bom dia. Bom dia, obrigada.